Bom dia, gente. Tô aqui tomando mais um café. Deixa eu abrir aqui a janela para ficar mais claro. Ai, que vento! Pra gente poder fofocar. Fofocar não é fofocar, né, gente? Que eu falo fofocar é a gente conversar, né? Ah, já tá aqui eu. Cadê? Conta aqui pro pessoal. O que que você fez ontem à noite? O que você fez ontem antes de dormir? Tava com o pano aqui na. Olha aqui o produto, o pano. Conta. Aqui ontem à noite. Tá vendo essa toalha? Olha, ela fez xixi na cama. Xixi na cama. Primeira vez. Ela nunca tinha feito. Fez. Ainda se esfregou em cima, né? Lógico. E aí eu falei pro Júlio, é do lado dele ainda. Eu falei, ah, deixa, bota uma toalha. E aí amanhã eu troco o lençol. Não vou trocar agora, não, né? Aí, opa, filha. Aí agora eu vou trocar o lençol. O de cima molhou também. Só que esse aqui eu já troquei ontem. Então eu vou trocar só de baixo. Tá cheirando, não é para fazer de novo aí não. E aí, o que vocês me contam, gente? Não fui treinar. Quer vir aqui falar? Vem cá. Eu não fui treinar porque eu tô sentindo meu corpo bem cansado hoje. Eu às vezes até fico assim, ai meu Deus, todo mundo vai treinar todo dia, ninguém fica cansado. Mas eu tenho sentido o meu corpo bem fadigado, então eu falei, não, vou me preservar e aí amanhã eu vou. Porque domingo eu corri, né, também. Então, e eu tô numa doideira. Esse mês aqui de dezembro vão entrar 17 vídeos no canal. Então, eu tô bem sobrecarregada, tem muito roteiro para escrever, vídeo para gravar, para editar. Então a gente tem que escolher nossas batalhas, né? E aí eu não fui hoje. Tomei café, agora eu vou arrumar a cama. E aí eu vou dar uma trabalhada em cima desses 17. Não, alguns já entraram, né? Mas vou trabalhar em cima dos vídeos, de roteiro, essas coisas. E vou mostrar para vocês depois, sabe o quê? As minhas comprinhas de make da Black Friday. Já adianto que duas coisas que eu comprei, eu não gostei muito, não, que eu já testei. Só duas eu testei. Bom, então tá aí, deita ali onde ela fez xixi, ó. Vou trocar aqui e a gente já se fala. Bom, o que que eu fiz, ó? Tirei ali o lençol, só que eu deixei o colchão assim, porque eu limpei, né? E aí ficou molhado, então acho que eu vou trocar a roupa de cama só depois. Outra coisa, vocês repararam? Como minha voz tá ficando esquisita, vira e mexe eu já fico rouca. Que é o quê? Que é do cansaço também. Então, o corpo sempre avisa a gente quando ele tá precisando de uma pausa. Tem horas que não tem muito o que fazer, a gente precisa fazer o que tem que ser feito, né? Mas tem momentos que dá pra gente dar uma equilibrada. Por exemplo, você não vai fazer xixi aí, meu. Nossa. O coração chega até a dar uma pausa, né? Uma parada. Escolhi não treinar, porque eu já tinha muita coisa para fazer aqui em casa, né? E aí, na semana entre o Natal e Ano Novo, é uma semana que eu acho que eu vou conseguir descansar. Que já vai ter vídeo no canal, não vou precisar gravar. Eu vou gravar, na verdade, nessa semana, mas não vou editar nem postar, porque já vai ter vídeo pronto. Então, e a gente tá pensando em ir pro sítio e tal. Acho que de repente eu consigo dar uma descansada. Eu tô falando, minha voz já tá começando. Vocês podem perceber que eu nem me arrumei, né? Aqui tá o fone, ó, que eu vou começar a editar vídeo. Não botei pijama, não troquei de pijama, não fiz maquiagem, não fiz nada. Que eu quero agilizar aqui de uma vez. Eu tô aqui na sala, ó, trabalhando, tá vendo? Geralmente, você sabe, eu fico no escritório, só que a Greta tá ficando aqui. E a cama dela, vocês sabem, fica no escritório. Então, para não atrapalhar, eu vou fazendo tudo aqui. Então, agora eu vou começar a edição desse vídeo, que aliás, esse vídeo. Ai, gente, é muito especial. Eu tô muito feliz.
Até chorei, né, gente, gravando o vídeo para vocês terem uma noção. Esse vídeo aqui, que eu vou editar, ele vai entrar. Deixa eu ver aqui na minha programação. Dia 19 de dezembro, segunda-feira, que é naquela semana que eu vou postar vídeo todo dia aqui no canal. Se preparem. Parei um pouco ali no computador. Fui fazer o quê, ó? Recolher roupa. Que não é pouco, né? Nossa, tá até doendo o braço. Ai, meu Deus, quase caí da escada. Aí quer gravar, quer falar. Eita! Eu esqueci. Tinha esquecido que eu tenho que. Au! Colocar. Ai, o lençol na cama. Ai, gente. Achei que eu já tivesse feito. Você não vai fazer xixi aí também, hein? Peraí, Olivia. Larga. Fica. Sofia, vem pra cá. Vem aqui. Deita aqui, ó, que você gosta. Deita aqui, ó. Vem aqui. Não enche o saco dela. É. Vira pra lá. Olivia. Ih, tu quer descer? Tu quer descer? A mamãe desce aqui, vai. Quer descer? A mamãe desce, você vem. Vai. Olivia, olha aqui, gente, minha camiseta. Devolve, sai. Sai. Não é pra ficar pegando as coisas assim. Olha o jeito que ela desce. Olha as pernas. Olha aí, bagunceira. Olha aí, bagunceira. Tu é safada, né? Tu é safada. Olha o rabo. Tu é safada. Ai, meu Deus, eu sou safada, gente. Eu sou safada, gente. Olha aqui. Vou parar de dobrar roupa, gente. Ó, ela, toda vez que eu pego, ela vem. Ai, olha isso, pegando meu. Vai cair! Ai, gente, ela é muito carinhosa. Ela quer carinho, ela quer brincar. Bom, tá, deixa eu lá ver o almoço, então. Deixa eu ver o almoço. Tira a roupa. Falta um monte ainda, ó. Aqui, ó. Falta um monte de roupa. Ó, gente, meu almoço. Arroz integral. Salmão e polenta. Thalita, não tem salada? Não. Thalita, não tem um vegetal, um legumes? Não, não tem, gente. E eu tô sem nada em casa, eu preciso comprar. Então, vai ser o que tem. E o que tem é isso aqui. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei na Black Friday, que eu mostrei de skincare, né? Eu vou mostrar o que eu comprei de maquiagem. Eu não usei nada, eu usei dois produtos, porque eu queria usar com vocês durante os vídeos que eu for gravando, né? Então vamos lá, vou começar pelas coisas menores. Vou pegar aqui. Ah, deixa eu mostrar, ó. Vem na caixinha, tá? Eu comprei na Oceane, todos os produtos são deles. Tava com os preços bons, algumas coisas eu não gostei, como eu falei. E que nem eu queria máscara de cílio, não consegui comprar a base, não consegui comprar. Mas aí o ano que vem comprarei. Bom, comprei um creminho pra mão. Bath e Body. Porque eu tava precisando de um pra colocar na bolsa. Pra deixar na bolsa pra passar na mão. Gente, o cheiro é muito, muito bom. Ó, esse aqui é da Oceane. Eu paguei acho que foi R$ 10. Deixa eu ver. Comprei um batom da coleção da Marília Mendonça. No site tava uma cor que eu falei: é perfeito. É esse nude que eu quero. Quando eu experimentei na minha pele, tinha nada a ver e ficou meio. Não é cereja, é canela na minha boca. Vou passar aqui na mão, ó. Ó, dá pra ver aqui? Na mão fica assim. Só que aí quando passa na boca ele fica meio canela. Não é dos piores, mas não era o nude que eu queria. Comprei também essa caneta. Aqui, ó. É uma canetinha da Mariana Saad. Deixa eu ver bem certinho. Traz definição e pigmentação intensa para os lábios em fórmula líquida. Delineia e preenche a boca com acabamento mate. Bom, eu achei. Aqui, ó. Ela é assim, ó. Tá vendo? Tipo um pincel. Vou passar aqui na minha mão. É esse aqui, ó. Esse aqui. É vermelho. Só, ó.
Só que na hora que eu passei na minha boca e passei conforme eles ensinaram aqui, eu achei que ficou um pouco manchado, sabe? Eu não achei que fica uma cobertura esquisita, eu achei. Eu não gostei muito dessa canetinha. Bom, agora eu vou falar essa, o batom e a canetinha na boca eu testei. Agora o que eu não testei, o creme de mão. E aí eu comprei, ó, tá na caixinha ainda. Um delineador que é da Oceane com a Sabrina Sato. Ó. Ele é assim, ele parece largo, mas ele tem uma ponta aqui que você consegue deixar fino e mais grosso, ó. Aqui está o lembrete de medicamento. Aqui está o lembrete de medicamento. Alexa me lembrando que eu tenho que tomar remédio. Ó, o delineado. Gente, eu testei e eu passei, né, quando chegou na mão. Gente, ficou o dia inteiro na minha mão e eu tive que esfregar para sair com água. Eu acho que ele é muito bom. Esse aqui eu ainda não usei. Vou colocar aqui dentro da coisa, da caixa. É, eu nem guardei ainda. Eu tava deixando tudo na caixa para mostrar para vocês primeiro. Comprei aquela buchinha lá, ó. A esponjinha da Mariana Saad. Que é pra passar maquiagem, né? Ó, vou mostrar pra vocês. Assim, você faz aqui, ó. Pá, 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 pá. Não usei ainda, ó. Tá limpinha, tá novinha, tá vendo? Mas dizem que ela é muito boa, que ela é uma das melhores que tem. E eu tô querendo passar também o corretivo com esponjinha umedecida, porque eu vi que ele fica menos marcado aqui na região embaixo dos olhos. A gente que já tem um pouco de idade, que somos, passamos dos 40, quando a gente passa aqui, às vezes dá uma craquelada, né, embaixo do olho. Pois é. É, a gente precisa hidratar, na verdade. Por isso que eu comprei o hidratante para aqui, para a região dos olhos, para deixar essa área sempre hidratada, porque como ela fica ressecada, craquela. Então, mas aí, mesmo passando hidratante, às vezes fica marcando. Então, com a esponjinha, melhora, não marca tanto. E vamos lá agora. Eu comprei três paletas, uma de iluminador e duas de sombra. Aí já falei bastante, né? Mas calma que tem mais. Comprei da Nádia Tambasco, que geralmente as coisas dela são tudo super caras, cento e pouco. E essa paleta tava 29. Quando chegou, eu falei, gente, eu comprei uma paleta de blush, porque olha o tamanho. É a sombra, é a paleta de sombra, minúscula. Vou abrir aqui pra vocês. Ó, vidrinho aqui. Vidrinho não, né? Um plástico. E ó, bonitas cores, né? Eu gosto dessas cores assim, ó. Outonais. Muito linda. Eu não testei ainda, quando eu testar, eu vou mostrando pra vocês. Deixa eu até ver aqui essa com brilho. Pigmentação. Ó, tá vendo? Deixa eu passar aqui. Ai, não tem muita luz aqui, que eu tô no quarto. Mas eu achei a pigmentação muito boa. Eu tenho algumas paletas de sombra da Mariana Saad. E eu acho muito boa a pigmentação. E aí, essa aqui também é dela, ó, da Nádia. Aí é de iluminador, ó, o tamanho, a diferença. Vou mostrar pra vocês também. Ó, essa aqui, ela vem um plastiquinho. Ela tem um espelho. Vem um plastiquinho, ó. Tem essas quatro cores. Tô louca pra usar, gente, louca pra usar. Quero mostrar tudo para vocês, meu povo. Vamos lá, que agora eu vou mostrar a paleta de sombra que eu comprei, que dessas compras foi a que eu mais gostei. Eu gosto de cor, né? Eu não sou uma pessoa muito básica do preto e do branco só. Então, nem bege, cinza, eu gosto de cor. E aí eu comprei uma paleta, essa aqui eu lembro, foi R$ 59. Que eu amei, gente. Ela também é assim, ó. Todas vêm uma capinha junto, assim, ó, por dentro. Só que eu já tô tirando pra agilizar. Aí você abre aqui, ó. Tem o um papelzinho, né? Pra proteger. Tem um plástico em cima do espelho que eu não tirei ainda. Aí olha isso aqui, meu povo. No vídeo do aniversário da Bia, foi o da Bia? É. Que eu fiz um delineado verde, lembram? Eu fiz com esse verde aqui, ó. Ela é super pigmentada. E olha aqui quanta cor. Tem muita cor bonita. No vídeo muda um pouco. Não, eu mostrando tá incrível, né? Muda um pouco a coloração. Mas ela é maravilhosa.
Quando eu usar, lógico, vocês vão ver, vão mostrar, vou falar se é boa mesmo, barará, né? Ó, tá vendo? Você encaixa aqui assim, ó. E ela fica toda protegida. Bom, essas foram minhas comprinhas da Black Friday de make. Faltou coisa? Faltou. Vou comprar o ano que vem? Com certeza. Recebi mensagem agora lá da mulher da Solótica, que é onde eu fiz. Peraí. Onde eu fiz a minha lente. Ela me mandou uma mensagem falando que a lente ficou pronta. Eu acho que eu vou buscar amanhã. Nossa, não vejo a hora, gente. Como tá ruim essa minha lente. Pode ver que nos vídeos eu tô aparecendo quase sempre de óculos, né? E aí, eu até esqueci de perguntar. Vocês gostaram que eu comprei? Ai, eu amei. Comprar é muito bom, né, gente? Ai, gente, olha que delicinha, Olivia, a Iana e a Sofia. Vou abrir aqui pra elas ficarem lá fora. É que as crianças ficam brincando aqui na frente de casa. Parece que aqui é o playground. Ó, já vão sair latindo, quer ver? Ó. Isso aí, ó. Já conheço, ó, tá vendo? Vou fazer um cafezinho aqui pra mim. Só que eu vou fazer de um jeito que a Greta me ensinou. Que é um café cremoso. Que é assim, ó. Vou pegar o. Uma colherinha assim do café solúvel. Que foi, Olivia? E aí eu vou colocar açúcar. O tanto que você põe aí, né? Deixa eu ver aqui. Um pouquinho. Agora eu vou colocar um tiquinho de água. Peraí. Eu vim pegar a filtrada. Você vai pegar a água, colocou. E aí você vai bater. Mas aí tem que ter braço. Muito braço, ó. Você vai bater, bater, bater. Eita, nós. Será que eu coloquei muita água? E vai batendo. Gente, eu vou dar a receita e tô me sujando toda. Eita, nós. Calma aí. Você vai mexendo até ele ficar bem clarinho. Eu vou mexer aqui e já volto para mostrar como fica. Vai mexendo aí, não para. Ó, eu vou bater mais um pouco ainda, mas ele vai ficando assim, ó. Olha que cremoso. Só que eu coloquei muita água. O ideal é colocar um pouquinho menos. É um pingo de água mesmo. Só para você conseguir fazer o creminho. Eu vou bater mais um pouco, ó. Aí quando você colocar água, o café vai ficar cremosinho. Pera aí, eu vou bater mais um pouquinho e já vou colocar água. Pera aí. Apoiei aqui o pote no aqui ó, aqui em cima, para conseguir mostrar para vocês eu colocando a água e mexendo, pra vocês verem como que fica cremoso, ó. Pera aí. Ó, eu gosto de fazer assim, ó. Eu vou colocando a água e vou mexendo, ó. Olha aí, ó. Parece um cappuccino, né? Um café com leite, uma coisa assim. Olha isso. Gente, fica muito mais gostosinho, viu? Do que só colocar o café. Ele fica mais saboroso, parece. Olha. É que não dá. A textura dele fica meio grossinha. Não dá pra mostrar no vídeo. Bom, agora. Vou tomar, né? Ó. Uma espuminha. Façam, gente. Façam. Que é fácil e dá outro sabor no café. Ó, que legal, ó. Tá vendo como ele fica cremosinho? Olha que delícia, gente. Façam. Ó, o Cacau Show querendo aparecer no meu vídeo, gente. Ó, vou sair agora eu vou encontrar o Júlio pra gente ir no cinema. Coloquei essa blusinha aqui que eu já tinha usado esses dias. E aí eu queria terminar de sujar. Coloquei essa calça que vocês já conhecem. Porque a gente vai assistir Avatar para estreia. 3 horas de filme, então eu quero muito conforto. Não sei nem se eu não vou dormir no meio do filme, né, gente? Mas. E tênisinho também, bem confortável. Vou levar essa blusinha aqui, ó. Que vocês conhecem, o tricô. Deixa eu abrir aqui para quem não viu ainda. Aqui, ó. Vou levar esse tricô, porque lá é um shopping. É um shoppingzinho, só que ele é aberto. E lá é muito gelado. Então, quando a gente sair, provavelmente tá frio. E às vezes dentro do cinema também tá um gelo. Então, vou só fazer um lacinho aqui na calça. É isso, né, gente? Tô meio pálida, eu passo blush. Eu preciso de sol.
Eu preciso de descanso, que aí minha cara vai ficar ótima, ótima. Chegamos aqui no cinema. O Júlio foi lá no mercado comprar um negocinho pra ele comer e uma água pra mim. Eu já peguei uma pequena pipoca. Peguei pipoca grande, gente. Porque o Júlio vai querer também. São 3 horas de filme. A gente chegou super em cima da hora, faltam 7 minutos para começar. Tava um baita trânsito, o Júlio saiu do trabalho, foi me pegar, tudo parado. E aí eu tô até meio descabelada, esbaforida, assim, porque a gente tava na correria. E aí tô aqui esperando ele e já já a gente vai entrar. Eu falei, né? É um avatar. Demora pra caramba, 3 horas. Quando eu sair, eu conto o que o senhor achei legal, não, sem spoiler, claro. Saímos aqui do filme agora. Nossa, gente, tô acabada. São quase 10 horas da noite, você sabe, 9h30 eu tô na cama, né? Saímos do filme. O filme é belíssimo. As cenas são maravilhosas, os efeitos são perfeitos. A história, ok. E eu tiraria 1 hora de filme também. O filme tem 3 horas. Eu acho que 2 horas, 3 horas e 15. Eu acho que 2 horas resolvia muito bem. A gente tá indo pra casa agora. Eu peguei uma comidinha pra mim, um japonesinho, porque não tem nada. Peguei umas 8 peças só. Peguei o uramaki, que eu gosto. Porque se eu não comer. Deixa eu apoiar aqui, pegar a chave do carro. Se eu não comer, eu vou ficar com fome de madrugada. Então eu já comprei. Tô indo pra casa. Peraí, Vitor. Tô tentando achar a chave do carro aqui. Ai, calma, gente. Aí vou pra casa, vou comer. E aí, vou dormir, né, gente? Porque amanhã cedo vou sair, que eu tenho que buscar minha lente, que eu falei pra vocês que já ficou pronta. Então eu vou me despedindo por aqui, entrando no carro, fazendo tudo ao mesmo tempo. Muito obrigada pra você que ficou comigo até o final desse vídeo. Um super beijo e até o próximo. Tchau, tchau!